Hi friends, today is the 7th birthday of my YouTube channel and I am very happy about this. I spent 7 amazing years on YouTube and I had a lot of fun and achieved many things with the help of many fans and friends who helped to make this possible. I want to make a special thank to all of you, to all of your friends and even people who make constructive criticism to help to make my videos better. And now, to show you how happy I am, I will leave you now with a happy song from a great Portuguese band, Mundo Segredo, a song gave me by my dear friend Miguel. Manda tudo para o ar, mundo secreto faz anos e hoje vamos festejar. No meio de copo cheio, na pista cheia, o ambiente está melhor que a semana da queima. Estou rodeado de gatas por todo lado, é 1 da manhã e está tudo descontrolado. As duas tiras do bar estão a partir o cenário, a dar o braço ao balcão e a mandar a casa abaixo. Como é que vai ser? Tenho aqui os meus putos, chama as tuas amigas, vamos curtir todos juntos. E todos juntos, nós fazemos a festa, parece o mundo inteiro e eu é isso que interessa. Na descontra, a noite é longa, esquece a conta. Depois de concerto de ontem, tenho a carteira pronta, não interessa onde vou, interessa onde estou, não interessa como vou, interessa com quem estou. Quero estar com a família porque é o nosso aniversário. Ponho o Bacardi na mesa, sou eu que pago. Tenho toda a gente junto e tudo aquilo que preciso. E uma morena olhar para mim que me está por fora de sítio. Estamos frente a frente, não sei se me entendes. Vamos tornar esta noite numa das melhores de sempre. Hoje a noite só acaba de madrugada, mas quem sabe podemos continuar em sua graça. Ei, nós chegamos à parte e está na hora de pôr as pedras gelo. Bacardi quando o feeling é festa, ninguém nos para. E a noite só acaba quando for de madrugada. Ei, nós chegamos à parte e está na hora de pôr as pedras gelo. Bacardi quando o feeling é festa, ninguém nos para. E a noite só acaba quando for de madrugada. Estou cá dentro, nossos cinco já estamos no ar. Com um brilho nos olhos, porque o Bacardi está a trapar. Chin, chin, esta é a nossa festa, vamos brindar. Vai acima, vai abaixo e está a andar. Oh, baby, mexe-me esse cu, não aguento com tanta batida. Bom, bom, olha quem galega, copo faz. Sou uma já bebia, vou-lhe pagar mais. Oh, oh, e está uma grande noite, está uma grande vibe. Está um grande feeling, está tudo alright. Hoje estamos em grande, hoje estamos por aqui. Como é que é, minha gente? Está a subir? What is the DJ? What is the DJ? What is the DJ? What is the DJ? It gets scratched. Sabes como é que já deves estar habituado? Começar bem direitinho e acabar a andar de lado. É o destino, manda mais um fim para aqui, porque a partir do 6 já toda a gente se ri. Mas está-se dia, é para rock ou não é? Vamos para todo lado, seja de carro ou a pé. Porque queremos curtir, queremos dançar, queremos ouvir grande som. DJ, hoje tens mesmo que arrasar. Já está a bombar, é mesmo assim que a gera rock. Até quem não curte o som, começa a sair da toca. Está tudo animado com a nossa animação. A alegria contagia, fica tudo em união. Chegamos à parte e está na hora de pôr as pedras gelo. Do Bacardi quando o feeling é festa, ninguém nos para. E a noite só acaba quando for de madrugada. Ei, nós chegamos à parte e está na hora de pôr as pedras gelo. Do Bacardi quando o feeling é festa, ninguém nos para. E a noite só acaba quando for de madrugada.